deitar na maca. Perna direita tá mais, a esquerda está mais curta. Você desalinhou sua pelve aí, tá bom? Agora o dedo. Tira um soltinho. Incomoda o lombar, mãe? Não. Não? Deixa eu ver mais dolorida, que eu vou colocar a mão, você pode me falar, tá bom? Eu vou estabilizar o seu osso sacro, que fica no centro da pelve aqui. Aí você vai levantar uma perna, tá bom? Eu te aviso. Levanta devagar essa perna com os joelhos estendidos, tá? Pode subir. Aí tá bom? Ó, vai de novo. Pode subir. Aí tá bom? Mantém um pouquinho. Aí, pode descer, só dá outra agora. Tá bom. Mais fácil? Alguma? Acho que a esquerda é mais fácil. Bem mais fácil, né? Sim, mexe. Um pouquinho para baixo. Isso. Essa parte de cima do tronco mais para trás um pouquinho. Isso, aí embaixo. Lembra a respiração? Puxa o ar fundo pelo nariz. Deixa sair pela boca. Deixa o corpo bem soltinho. Quando for dar um impulso, não trava a respiração. Tá bom? Deixa eu avisar a hora de respirar. Ainda vou achar o ponto certinho. Baixa o ombro. Pode respirar bem fundo. Solta o ar. Vai soltando, solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Pelo lado. Tranquilo? Deixa eu te posicionar, tá bem? Aí, relaxa esse ombro aqui. Isso. Respirou? Solta o ar, solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Saída para baixo agora. Vamos ver se corrigiu. Tira um soltinho. Vamos lá. Ótimo. Muito bom. Exatamente igual. A perna esquerda estava mais curta, agora está bem igualzinha, tá bom? Tá. A gente já corrigiu esses alinhamentos da pelve aí. Muito bem. Décima vértebra torácica em rotação, tá? Vou ajustar. Pode respirar bem fundo. Solta o ar, relaxa. Ótimo, muito bom. Excelente. Levanta um pouquinho sua cabeça, só um pouquinho. Isso, respira bem fundo. Solta, solta. Ótimo. Só mais uma. Respirou? Solta o teu corpo. Solta. Ótimo. Muito bom. Excelente. Agora ajuste o seu pé. Ótimo. Tranquilo? Bem tenso aqui, né? Olha. Dói? Um pouquinho? Incomoda ou não? Aí, Ó, agora sim. Incomoda, né? Incomoda. Tô precisando relaxar. Segura aqui, tá?
Baixa assim um pouquinho. Só. Ótimo. Tranquilo? Uhum. Ótimo, tá? Vai baixar um pouquinho assim. Deu? Não. Não, né? Tranquilo. Dá um medinho. Dá um medinho, né? Dá. Discutir, vou reavaliar. Relaxa bem, relaxa mais um pouquinho. Isso. Pode deitar na maca. A perna direita tá mais. A esquerda tá mais curta. Você vai desanimar sua pelve aí, tá bom? Olha ali. Deixa eu discutir. Incomoda o lombar, não? Não. Não? Se tiver mais dolorida, que eu vou colocar a mão, você pode me falar, tá bom? Uhum. Dói. Eu vou estabilizar o seu osso sacro, que fica no centro da pelve aqui. Aí você vai levantar uma perna, tá bom? Eu te aviso. Levanta devagar essa perna com os joelhos estendidos, tá? Pode subir. Aí tá bom? Ó, vai de novo. Pode subir. Aí tá bom? Mantém um pouquinho. Aí pode descer, só da outra agora. Tá bom. Mais fácil? Alguma? Acho que a esquerda é mais fácil. Bem mais fácil, né?